palhaço, ele é um agente transformador. Ele sempre teve esse papel social muito importante de revelar, de denunciar, ironizar, comunicar, emocionar e muitas vezes refletir o comportamento humano. E é por isso que nós rimos dele, porque a gente se identifica com o palhaço. O que acontece é que nós estamos rindo de nós mesmos. Palhaço, ele é esse ser ingênuo, bobo, atrapalhado, desengonçado, esse eterno perdedor, mas que nos permite ganhar momentos de descontração, de riso. E eu vou dizer um negócio para você, sempre vai existir um palhaço perto da gente, sempre. O palhaço da turma, aquele que conta as melhores piadas, o palhaço da família, aquele tio que quando chega harmoniza o ambiente, o palhaço do teatro, o palhaço no cinema, o palhaço na praça, o palhaço fazendo malabarismo no semáforo, o palhaço do rodeio, palhaço de carnaval, tem palhaço até no Senado. Por que então não trazer esse agente transformador para dentro dos hospitais? Foi com esse compromisso que em 2003 iniciava o projeto Terapia da Alegria em Maringá. Ela já tomou banho hoje? Ainda não. Ah, vamos dar um banho nela então. Pronto. Uma bolinha de sabão, eu coloquei meu coração e peço todo dia para o vento me levar pra perto de quem eu quero estar. Pro palhaço, aquilo que te traz vergonha na vida é um sucesso, vai dar super certo no seu palhaço. E é isso que significa o nosso nariz vermelho, significa dor, exposição, vergonha. Então o nosso nariz vermelho é a menor máscara do mundo, mas também a mais reveladora. Uma palavra perdida, já quase esquecida, me fez lembrar. Contendo sete letrinhas, todas bem juntinhas, e lê cativar. Cativar é amar, é também carregar um pouquinho da dor que alguém tem pra levar. Cativou, disse alguém, laços fortes criou. Responsável tu és pelo que cativou. Uma das principais características do projeto Terapia da Alegria é a preocupação com a formação dos palhaços. Existe um conceito, uma verdade muito grande nisso. Nós acreditamos que todo palhaço precisa de treinamento, precisa de conhecimento, ele precisa se estruturar para fazer um bom trabalho. Muitas pessoas têm uma falsa visão sobre o que é ser palhaço. Não basta apenas botar o nariz vermelho e sair fazendo festa, não é bem assim. A gente sempre faz uma relação com os médicos. Para você ser médico, não basta você colocar um jaleco e sair operando ou clinicando as pessoas. Não é assim que funciona. Com o palhaço é a mesma coisa, então no nosso projeto nós fazemos um trabalho de formação com os palhaços que dura mais ou menos um ano e esses palhaços são treinados a entender melhor o jogo do palhaço, a entender a máscara do palhaço, a buscar o seu nome, a buscar os seus figurinos, a sua maquiagem. Isso tudo enriquece muito o projeto e torna o projeto cada vez mais importante e bem feito. Então a nossa formação tem essa característica, pegar os palhaços, estudá-los, formá-los e aí depois a gente entra no hospital. Primeiro forma-se o palhaço
E aí depois o palhaço faz a paródia com o médico. Aí ele vira um médico palhaço. O leite continua dando, tá? Porque é bom, porque ajuda, tá? Mas a bronca diminui um pouquinho, tá bom? É. Mas amiga, eu vou dizer o negócio pra você. Se você ficar dengando muito, que linda, dá dengue. Então, cuidado, tá bom? O projeto Terapia da Alegria, ele trabalha em várias frentes. Nós atendemos o Hospital Municipal, o Hospital Psiquiátrico e dois asilos da cidade de Maringá. E é muito interessante, porque cada hospital tem um público específico e em cada público o palhaço atua de uma maneira. No hospital convencional, normalmente, nós atuamos com todos os elementos, com música, com piadas, com o jogo do palhaço, com as brincadeiras, com tudo aquilo que nos apresenta. E para a criança, acima de tudo, o que mais é interessante é o jogo da brincadeira, o jogo físico. Brincar, correr, jogar bola, se divertir. A criança gosta disso. Para o adulto, não. O jogo se desenvolve mais através da conversa, da piada, do olhar, da música. Isso é específico do hospital convencional. Já nos asilos, o jogo, sem dúvida, é desenvolvido através da memória. Como são idosos, eles têm muita história para contar, muita memória para contar e gostam de coisas antigas. Então o palhaço entra num asilo para cantar música sertaneja de 30, 40, 50 anos atrás, para contar histórias, contar causos. E é aí que se desenvolve o jogo do palhaço nos asilos. Que beijinho doce, foi ele quem trouxe. Um abraço para nossos filhos da casa e amor. Que lindo! Olá, amigos telespectadores! Estamos hoje aqui com ela, que vai ensinar algumas palavras em japonês. Certo? Qual é a sua dúvida? Ligue para nós aqui no telefone abaixo ou nas nossas redes sociais para mandar a sua palavra. Como que fala? Vamos pensar numa palavra. Sol, em japonês. Sol. Shio. E no hospital psiquiátrico é um trabalho muito específico, porque a gente tem que entrar no universo dos pacientes. Muitos têm esquizofrenia, têm delírio místico, que são doenças específicas da área da psiquiatria, e a gente acaba atuando dentro desse universo. Nós temos que entrar dentro da mente do paciente para brincar com ele. E lá acontece de tudo, brincadeira, música, piada, mas sempre com a característica e o pensamento nosso que nós estamos atuando num hospital psiquiátrico. Coloquei um pano mágico, concentração. Não me fala, tá bom? Pensa o número de 1 a 5. Não me fala, escolhe o número. Não, fala. Já escolheu? Que número você pensou? Fala pra mim. O palhaço é o ser do improviso. A todo momento, ele faz coisas que não estão programadas. Para isso, ele tem que estar vazio, desarmado. Primeiro observa e depois começa a brincar. Diferente de um ator. O ator tem um roteiro, ele ensaia, ele sabe onde se posicionar. O palhaço não. O que ele faz, o que ele fala, é com espontaneidade, é tudo ao vivo, ele não tem muito controle disso. Porém, atrás dessa espontaneidade, tem muita técnica. Ele está preparado para pegar uma situação que acontece algo inesperado e improvisar a seu favor. É como no trânsito. O motorista aprende as técnicas de direção, mas tem que estar sempre preparado para lidar com os imprevistos que vão surgindo no caminho. O palhaço é a mesma coisa. Ele precisa estar atento a tudo que acontece à sua volta. Ele não pode perder nada. Sempre pronto para reagir a tudo que acontece. Mas errar também faz parte do improviso. Quando um palhaço chega no quarto, a única coisa que ele sabe que vai falar é: "Oi, posso entrar?" E a partir dali, ele não tem mais nada da cabeça. Ele simplesmente liga um radar e capta todos os detalhes que tem naquele quarto.
Às vezes é um brinquedo, às vezes a pessoa tem um sotaque diferente. Pronto, tá aí. Este detalhe é a coisa mais legal do mundo, porque dessa situação nasce milhões de histórias que jamais imaginaríamos. Parece que o mundo inteiro conspira a favor do palhaço. Como é que é o nome? Como é que é o nome da senhora? Solideia. Solideia? É. A senhora tinha bastante ideia? Eu não sei, porque eu nasci pequena, né? Nasceu pequenininha? É. Nasceu pequenininha que tamanho, assim? Já era, batia assim, na cintura, assim ou não? Tá. E agora uma música em homenagem às nossas amigas enfermeiras. Uma deusa, uma louca, uma enfermeira. Ela é demais. Quando pega na pressão e puxa a minha beira. Meu Deus, ela é demais. Uma deusa, uma louca, uma enfermeira. Ela é demais. Quando pega na pressão e puxa a minha beira. Meu Deus, ela é demais. Quando eles passam, eles trazem só alegria. Então isso faz bem para a criança, para o tratamento dela, porque ajuda, ela tem uma recuperação melhor e ajuda muito nas mães também, que também acalma e traz tranquilidade para elas. Faz muito bem para a equipe que trabalha, porque assim, a gente também tem uma rotina cansativa muitas vezes, uma rotina que às vezes é estressante, né, por N fatores. E quando vem toda essa turma aqui para trazer alegria para as mães, eles trazem alegria para a gente também. Na realidade, a gente sempre espera o dia que eles vêm. E quando não vem, a gente sente falta. A gente fala, ué, hoje o pessoal da terapia não veio. Il ne se passe jamais rien, pour moi je me demande pourquoi. Rien, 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 il ne se passe jamais rien. Esse aqui é um dos cantinhos que a gente mais gosta, que é o cantinho dos violões. Anualmente, nós visitamos aproximadamente 10 mil pessoas, entre elas funcionários, enfermeiros, médicos, crianças, pacientes e até mesmo os acompanhantes. E uma forma de nós registrarmos o nosso encontro com essas pessoas foi colhendo as suas assinaturas em nossos violões. Então, cada violão aqui tem um nome e tem uma história que marca as nossas vidas. Esse violão me lembra a história de um senhor, de uma de nossas visitas. Nós perguntamos para ele se ele poderia nos falar um poema. E ele realmente disse um belo poema. Se comer polenta, o amor aumenta. Seu José Luiz Espindola Filho. E essa foi uma das histórias que marcaram as nossas vidas. Tem sabor de sabão. Garantia, né? Garantia. Para todos eu orotava. E beijava todos. Tá sentindo tremendo?